liberdade. A mensagem do dia. Mensagem do dia. Padre Fábio de Melo tem frases poderosas e reflexivas. Sempre podemos refletir um pouco sobre as lições que ele traz para nossas vidas através de seus discursos. Dessa vez, a frase escolhida é muito poderosa e fala sobre como devemos agir em relação às coisas que nos fazem mal. E ele diz, abre aspas, vire a página, dê um ponto final nas coisas que lhe fazem mal. A vida é um círculo e não um quadrado. Tenha pressa de ser feliz, porque nós não sabemos quanto tempo nos resta. Muitas vezes ficamos presos em todas as coisas que estão erradas em nossas vidas. Sabemos que elas nos fazem mal, mas ainda assim não conseguimos encontrar forças para dar um basta e buscar uma realidade de vida que nos faça mais feliz. Esse é um problema sério, visto que a vida deve ser vivida agora, no momento presente, pois não sabemos quando será nosso último dia na Terra. E precisamos fazer com que cada respiração, cada momento ao lado de nossos amados, valha a pena. Quando estamos presos em um padrão de vida negativo, ficamos estagnados e vivendo nossos dias de maneira automática, apenas esperando o fim. Não é assim que devemos viver. Fomos criados e enviados para essa terra para sermos vencedores, conquistarmos nossos sonhos e contribuirmos para que o mundo se torne sempre um lugar melhor. Estamos aqui para evoluir e fazer com que o mundo evolua conosco. Devemos nos esforçar para eliminar de nossas vidas tudo aquilo que nos faz mal e nos impede de conhecer o nosso verdadeiro potencial. Claro, nem sempre é fácil, mas somos os únicos responsáveis pela realidade de vida que temos. Não importa quantas pessoas nos fizeram mal, está em nossas mãos a escolha de nos lamentarmos por isso ou de buscarmos a superação a cada dia e conquistar tudo aquilo que duvidam que sejamos capazes de ter. Tenha pressa em ser feliz. Se não conseguir vencer os dilemas sozinho, procure ajuda, fale com pessoas capacitadas, busque o abraço de sua família, o conforto de seus amigos. Faça tudo o que for possível para se libertar do peso que o empurra para baixo. A vida passa rápido e não temos nada garantido além do agora. Não desperdice sua vida se lamentando, sofrendo. Erga sua cabeça e decida transformar a sua realidade. Pode ter a certeza de que você é capaz de viver a vida que deseja quando começar a acreditar em si mesmo e afastar de sua vida tudo que não o faz feliz. O caminho para a felicidade se mostrará prontamente para você quando você tomar essa decisão. Pense nisso e procure ser feliz. Porque eu continuo acreditando muito em você. Liberdade. Mensagem do dia. Mensagem do dia.